Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Vamos encontrar uma nova rota. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Pegue a primeira saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.